barolos e também os barbarescos são elaborados com a uva Nebbiolo, que ganhou esse nome por causa dessa neblina que você está vendo sobre os vinhedos. Em italiano, nebbia significa neblina. Se a uva gosta de nebbia, é Nebbiolo. Barolo é uma comuna italiana na região do Piemonte que tem apenas 679 habitantes. A maior atração da cidade é mesmo o vinho. As paisagens com vinhedos por todos os lados são impressionantes. O Castelo de Barolo di Falette é essa construção bem conservada do século XIX, de onde provavelmente tenha começado a história do vinho Barolo como um dos grandes vinhos da Itália. Provavelmente, a Marquesa de Barolo mudou a história quando contratou um enólogo francês, Louis Houdard, para ajudar os viticultores locais a melhorar os vinhos que na época eram doces. Isso mesmo. Louis Houdard ousou e transformou os vinhos doces em vinhos secos ao estilo Bordeaux. Foi assim que o Barolo recebeu o apelido de o Rei dos Vinhos. É delicioso andar pelas ruas e provar os vinhos. Quem sabe um prato à base de trufas brancas do Piemonte. Enquanto a fome não vem, bora jogar o drone na neblina e ver no que dá. La Borra é patrimônio mundial da Unesco e seus vinhos são pra lá de especiais. Esses vinhedos são de La Borra. La Borra, entre os Barolos, é uma pequena sub-região que os vinhos são mais delicados e mais elegantes, sem perder estrutura. São ainda bastante estruturados, mas mais delicados e elegantes do que, por exemplo, os de Serra Lunga e Castiglione Faletto. Além de La Borra, vou destacar os vinhedos de Serra Lunga e Castiglione Faletto, principalmente por serem deliciosamente diferentes. Aqui estão os vinhedos de Castiglione Faletto. Normalmente esses vinhos, eles são elegantes como os vinhos de La Borra e eles são potentes como os vinhos de Serra Lunga. Eles são uma mistura desses dois terroirs. Aqui estão os vinhedos de Serra Lunga d'Alba. Normalmente os vinhos de Serra Lunga são os mais potentes, os mais tânicos e os que envelhecem mais. É menos elegante do que La Borra e mais potente do que todos os outros. O Barolo é um vinho para deixar envelhecer na adega. A aparência frágil, com a cor clara, que muitas vezes lembra a cor de um Pinot Noir, engana os degustadores com um vinho potente, cheio de taninos e cheio de estrutura e complexidade. Excelente depois de pelo menos 10 anos de vida. Além da Nebbiolo, são autorizadas as brancas Arnés, Favorita e Nacheta. E as tintas Barbera, Dolcetto, Freisa e a rara Pela Verga. Vamos voar mais um pouco, já seguindo para Barbaresco.
Barbaresco fica ao lado de Barolo, é uma comuna italiana também da região do Piemonte. A uva principal também é a Nebbiolo. A segunda região mais importante depois de Barolo é Barbaresco. Alguns vinhos do Barbaresco chegam a ser mais interessantes do que muitos Barolos. E o visual é maravilhoso. Em 1934 foi criado o Consórcio de Tutela de Barbaresco e em 1966 foi oficializada a sua denominação de origem controlada. Em 1980, o Barbaresco conquistou a denominação de origem controlada e garantida, o nível mais alto de classificação dos vinhos italianos. Tanto em Barolo como em Barbaresco, várias enotecas oferecem os vinhos da região. Caminhei até achar um vinho para provar, mesmo que o proprietário não seja muito amigo das câmeras. A foto. Esse vinho é um 2009, mas que ele foi engarrafado agora. Eles guardam em bote grande e o vinho está perfeito, com a rolha nova, sem depósito, sem nada. Um vinho 2009 maravilhoso. Eu provei e vou provar de novo. Porque ele já tem aromas terciários, assim, e ainda tem uma fruta deliciosa, bem madura, bem gostosa, e um pouco terroso, um pouco de cogumelo, um pouco de até alcaçuz. Tem os taninos bem firmes ainda, pode envelhecer bem esse vinho, e esse é um vinho muito especial. Esse aqui eu dou 93 pontos para ele. Hora de ir embora. A impressão é a melhor possível.